Sente-se honrada em recebê-los na solenidade de assinatura de contratos. Mas mostrando realmente que o que importa é o nosso apoio por infraestrutura, pela fiscalização. Outra área administrativa, beleza, cada um com a correria, buscando duas emendas coletivas para a Universidade Federal. Quais são as suas necessidades? A Faculdade de Economia ela fez um estudo em 2010 mostrando que cada real investido pela Universidade Federal de Juiz de Fora aqui em obras e em equipamentos, ela gera um fator multiplicador de 1,36. Isso é o efeito multiplicador em termos financeiros, ou seja, para cada R$100 que a gente investe, você gera na economia 136. Então é só fazer a conta, porque nós estamos investindo 530 milhões, além do que nós vamos ter que o que vai ser gerado de emprego direto, indireto, de imposto. Então a gente não tem dúvida que o impacto para a economia da cidade, da região, vai ser muito grande. O ganho ele é direto para a universidade, porque a gente está investindo em educação. É o que eu disse, enquanto uns veem obras, eu vejo educação. Sempre vi. A gente está construindo espaços acadêmicos, laboratórios, né, bibliotecas, novos espaços para pesquisas, como Jardim Botânico, como Parque Tecnológico. Então, o impacto para a Universidade Federal ele é direto. Você imagina, ano passado nós compramos 5 milhões em livros, 5 milhões de reais em livros. Esse ano foram 16 milhões em software. São cifras que a universidade nunca viu, né? Então, assim, o nosso impacto na área de ensino, tanto de graduação quanto pós-graduação, ele é direto. E o que possibilita a gente fazer atividades extensionistas também de forma mais robusta, né? De forma mais concreta. E a cidade se beneficia disso, das nossas ações. Para a gente que já trabalha 4 anos consecutivos fazendo obra para a universidade, não só um orgulho por ser de Juiz de Fora, uma empresa de Juiz de Fora, e por estarmos trabalhando dentro de Juiz de Fora, como uma satisfação de ver o produto final, né? Que, no nosso caso, nós vamos terminar a moradia estudantil, terminar uma obra de reforma do CGCO e fazer a parte civil do Jardim Botânico, que para a gente é gratificante. Dessa vez, a comunidade vai ser muito mais bem atendida. Esses avanços, essas inovações agora colocadas pela universidade, vai atender a comunidade interna, mas a comunidade externa vai ter um atendimento muito amplo. Acredito eu que a participação da comunidade externa vai ficar muito mais participativa, muito mais presente. Nós vamos ter muito, mas muito que comemorarmos essa participação da comunidade externa nesses novos investimentos. Nós já estamos pensando num fechamento de um mandato, de um fechamento de um ciclo da nossa gestão. Já estamos trabalhando nesse sentido e está nos dando muita alegria e muita satisfação em vermos que as metas estão sendo muito bem alcançadas.